Eu estava há mais de dois anos lutando contra a depressão. Cheguei a um ponto que sabia que não podia mais continuar daquela forma. O concurso TJSP me deu a motivação e o foco necessário para sair disso. Essa é a minha história. Meu nome é Thalita Trevisan, eu tenho 23 anos, fui aprovada no TJSP no cargo de escrevente técnico judiciário e eu sou aluna do GRAM. Eu sou filha de pastores. É, a gente nunca passou assim. Muita dificuldade, a gente sempre teve o necessário, o básico, mas meus pais sempre priorizaram a educação, sempre incentivaram a gente a estudar bastante. E estudei a maior parte em escola particular e eu sempre fui muito dedicada, assim. Quando eu estava com 17 anos, eu acho que eu já tinha terminado o ensino médio. Eu não lembro como que eu fiquei sabendo da área de concursos, eu sei que tinha aberto o concurso para o INSS. Vi que era uma oportunidade interessante comecei a estudar por conta. Não tinha muita orientação, então eu não fui mal no concurso, mas eu sabia que eu precisava de uma preparação muito melhor para conseguir chegar lá. Né? Depois que eu estudei para esse concurso, eu me interessei por essa área, né? Eu vi que eu gostava de estudar leis, é, estudar direito, e me interessei por fazer o, o curso, a graduação de direito. Meu primeiro ano abriu o, o concurso do TRE, e aí eu decidi fazer também. Estudei por conta também, não fiz cursinho nenhum, mas não chegou à aprovação, né? Depois disso, eu me desinteressei por concurso, só continuei fazendo a faculdade. Aí, a partir assim, do terceiro, minha família passou por uma dificuldade que me levou a entrar em depressão. Foi um período muito difícil, assim. É, Fazer a faculdade, estava fazendo estágio também no cartório eleitoral de Ferraz de Vasconcelos e conciliar a faculdade com estágio na época eu também estava estudando dança à noite então era tudo isso com um momento da minha vida muito difícil e depressiva às vezes eu não conseguia dormir à noite por causa de ansiedade também ia para a faculdade de manhã não tinha muito tempo de estudar às vezes eu estudava no trem assim foi assim que eu, eu fui terminando assim a, a faculdade no último ano eu tinha que fazer o TCC né acho que foi uma das fases assim mais difíceis é, por mais que não seja algo tão pesado assim, psicologicamente estava muito pesado para mim pensar em fazer o TCC. Mas passando essa fase, graças a Deus, é, eu vi que era um momento que eu tinha que sair do estado mental que eu estava. Assim. Eu tinha que fazer alguma coisa para virar uma chavinha, porque já estava dois anos e meio depressiva. Assim. Eu não estava me reconhecendo, porque eu sou uma pessoa muito alegre, sorridente, e eu olhava para mim e falava: Essa não sou eu. E aí é, eu comecei a, a mudar alguns hábitos meus. Comecei a ler bastante livros de hábitos, livros é, motivacionais, assim vamos dizer assim. E aí eu comecei a estudar para a que eu estava no, no último ano, né? E nesse que eu comecei a estudar para a abrir abri o concurso do, do TJ. Aí eu vi de novo assim a, a oportunidade que eu tinha visto lá atrás, né? E aí eu pensei, pô, a, a OB tem... Ano que vem, três vezes ao ano, se eu quiser fazer depois no, no outro ano também, é, tem essa previsibilidade, né? O TJ não, não sei quando que vai abrir de novo. E aí eu decidi fazer o TJ. Eu falei, bom, se eu realmente vou fazer isso, eu tenho que estar preparada para isso. Então não vou tentar fazer sozinha, vou tentar fazer de uma forma mais inteligente, né? É, com uma orientação também para eu saber o que eu tenho que ter para chegar lá. Então eu Pesquisando alguns cursinhos na, na internet, é, eu acabei achando o gram, gostei dos professores. Foi muito útil assim para minha preparação, para um direcionamento de eu saber o que estudar, para eu entender a banca, porque por mais que tenha ali a matérias, você não sabe qual que é a matéria é, que a, a banca gosta mais e os professores eles falam exatamente, depois quando você vai estudar a Revisão sozinha, então você vai lendo lá e fala: Não, a VUNESP não gosta tanto disso, isso aqui provavelmente não vai cair. Aí você dá atenção para as partes principais. Aí nisso foi depois do edital, né? Então eu tinha ali mais ou menos três meses. Aí esses três meses eu estudei de uma forma bem intensa. Eu parei tudo que eu tava fazendo, parei de trabalhar, parei de fazer minhas aulas, parei tudo fiquei só estudando. A minha preparação no primeiro mês, assim, eu pensei em Terminar todo o material de vídeo aula do Gran Curso Online. Aí eu peguei toda a quantidade de aulas que tinha, a aula de português tinha, sei lá, 40, é, matemática 30. Eu somei tudo e dividi tudo isso para 30 dias, né? Que eu queria ver em um mês todo o conteúdo do concurso, para depois ser só revisão e é, lei seca. Português é uma, é uma matéria que eu gosto muito, né? E a preparação ali com Elias foi muito boa. É, a didática dele eu acho incrível, assim. Ele é, é muito espontâneo, divertido. É, então era um momento gostoso, assim. Não era um fardo estudar. No dia da prova eu pedi para minha mãe me levar, né? É, para ter um apoio, assim. Às vezes a gente fica nervoso. E na hora que eu fui entrar na sala, que eu peguei, fui pegar meu celular para colocar dentro do saquinho, né? Meu celular tinha sumido. Aí eu já tava meio preocupada assim, aí eu falei: bom, vou entrar a prova, né? Não tem o que fazer. Aí eu sentei lá, pensei: já foi. Se tiver perdido, perdi. Não posso deixar isso é, abalar minha mente aqui, atrapalhar, atrapalhar toda a minha preparação, né? Então depois eu cheguei, fui acompanhar lá com o Grã a, a correção, né? Aí no final de tudo eu concluí que eu tinha tirado 86. Depois teve uma que foi anulada, então 87. Aí eu falei, tipo, falei, 87 é bom, né? Mas ainda não era certeza de ter passado ou não. E aí no, no dia que saiu as notas, eu fui olhar, fui procurar meu nome, depois eu achei lá e estava nove, né? E aí foi uma surpresa, assim, eu, eu fiquei muito feliz. Nesse momento eu estava em horário de almoço e tinha saído do trabalho para ir almoçar com meu namorado. E aí eu fiquei olhando assim, tipo, caraca, tirei 9. Meus pais, eles, sei lá, eles acreditam tanto em mim que eles nem ficaram surpresos, sabe? Eles viram o meu esforço, né? Tipo, eu me dediquei muito, eles acreditam muito na minha capacidade, então eles não ficaram assim, é, tão surpresos, mas eles ficaram muito felizes. A minha preparação, assim, eu acho que ela foi bem tranquila. É, minha família tava me apoiando muito, é, como eu disse que eu parei de, de trabalhar para estudar, né? É, eu conversei com eles antes eles me apoiaram meus amigos também estavam me apoiando então é, essa parte assim foi um ponto muito positivo para minha aprovação e eu quero continuar evoluindo assim estudando então é, eu vejo também como a oportunidade de ter mais dinheiro para investir em mim e não ficar ali também né eu quero sempre continuar subindo assim quem sabe fazer outro concurso no futuro o concurso ela, ele vai me dar uma liberdade assim em questão de estabilidade de ter os finais de semana livre então é um ponto positivo também que, que me agrada muito o concurso do TJ ele foi muito importante para mim na questão sair da depressão eu estava até comentando assim com a minha mãe que mesmo que se eu não tivesse passado para mim é o TJ ia ficar marcado porque foi um, um momento assim para mim focar e me superar também né me, me dedicar a alguma coisa e conseguir controlar minha mente para alcançar um objetivo. O, os professores do Gran, todos eles fizeram parte disso, né? Fizeram parte da minha superação na depressão, porque é, no momento ali que eu estava lutando contra isso, eles, por mais que eles não saibam, eles estavam ali comigo, né? Me fazendo rir às vezes nas aulas, é, incentivando. E eu gostaria muito de agradecer ao Gran Cursos Online por isso. Meu nome é Talita Trevisan, eu tenho 23 anos. Fui aprovada no TJSP para o cargo de escrevente técnico judiciário. Eu sou o Gran, e todo mundo pode. Que divã hoje, meu povo! Boa noite, Brasil! Sejam todos bem-vindos em mais um divã maravilhoso, tá? Inédito. Já falamos em outras oportunidades sobre alto engano mas hoje iremos começar com mentiras. Quem nunca contou uma mentirinha, não é mesmo, gente? Falaremos sobre auto-engano. Que são as mentiras que contamos para nós mesmos? Vamos aprender a detectá-las. Vocês ficarão assim chocados com esse divã e iremos começar com mentiras. Como detectar um mentiroso? Gente, tem esse plus hoje no nosso divã. Quem que não quer detectar quando uma pessoa está mentindo? Hein? Quem não quer detectar quando alguém está mentindo? Hoje iremos descobrir. Todos esses pinóquios que existem por aí. Boa noite, Brasil! Sejam todos bem-vindos, meus queridos. Dani aqui, Jéssica, Gideon está aqui. Sejam todos bem-vindos. Diretor, não está rolando o nosso o nosso chat aqui? É, eu acho que ele está meio travado, não é mesmo? E eu acho que a gente está transmitindo no gram mesmo ou a gente está no gram jurídico? Tá certinho? Tá no grão normal, né? Então, gente, sejam todos bem-vindos. Hoje vai ser muito bom e tenho certeza que vocês vão detectar esses mentirosos por aí. Olha, eu vou falar uma coisa para vocês. É... Eu detesto mentira. Eu detesto mentira. Eu acho mentira, assim, uma coisa horrorosa. Eu assim, raramente eu minto. Eu só conto às vezes umas mentiras brancas que a gente vai ver. Não tem mentira preta, tá? Tem mentira branca. O pessoal aí do mimimi que vai falar que isso é raço, Não tem, existe, existe mentira branca assim. Tem quatro gradações de mentiras e hoje iremos destrinchar um mentiroso. Então vocês estejam prontos, né? Vocês já viram alguma coisa nesse sentido de detectar um mentiroso? Então, hoje a gente tem várias dicas, tá? Inúmeras dicas, dezenas de dicas para você verificar quem está mentindo. E hoje teremos alguns términos de relação em virtude disso, não é mesmo, gente? Oi, meus amores! Digita tá aqui, Elimara, Maraísa, Jussara, Ana Paula, Pedro Henrique, não, Paulo Henrique, é o Paulo, nosso, nosso querido lá dos, das nossas salas. Gente, nas nossas salas particulares só tem gente que passa. É um depois do outro, tá? tá? Tem fila lá o pessoal que passa em que eu falo com esses alunos maravilhosos, tá? Vamos dar voadoras certeiras. Não está sendo transmitido como, Paulo Henrique? Como, meu querido? Só aquele com aparelho que coloca na ponta do dedo. Que aparelho que coloca na ponta do dedo, né? Aquele aparelho para ver se vocês estão mentindo, não é mesmo? Vamos lá, gente. Vamos começar. Iremos falar sobre mentira. Vamos lá, olha lá. O que, que é uma mentira, gente? O que, que é uma mentira, né? O que, que é mentira? Mentira é um processo psicológico pelo qual o indivíduo deliberadamente tenta convencer outra pessoa a aceitar aquilo que o próprio indivíduo sabe que é falso, em benefício próprio ou de outros, para maximizar um ganho ou evitar uma. Aqui conteúdo científico, tá de um artigo científico a respeito das mentiras. Inclusive nesse próprio artigo, gente, ele fala que a gente conta cerca de 200 mentiras por dia, tá? Você achando aí que você não mente, você está mentindo. Por exemplo, quando você está mal e alguém te pergunta assim: "Você está bem?", aí você fala: "Estou". É uma mentira. É uma mentira, mas é uma mentira dentro da gradação que a gente vai falar, tá? É, tem um povo do minimimista, se eu falar de mentira, mentira branca, já vão me xingar, né? Porque a gente tem que tomar cuidado em tudo que a gente fala nas redes, não é mesmo? Se bem que ninguém me xinga não. Vocês são super bonzinhos, viu, gente? Olha só, mentir, vamos lá para tela. É um comportamento comum, não tem essa de vocês falarem assim, nossa, né? É, não minto, eu não minto, não, Juliana. Como é que é isso? Eu sou uma pessoa pura, cristalina, eu não minto, não. É um comportamento comum as implicações que podem ser positivas ou negativas. Por exemplo, se o seu chefe é careca, aí ele faz um implante que fica parecendo uma samambaia ou o rabo do seu pet. Você não vai virar e falar assim, chefe! O que você fez nessa cabeça que está horrível, né? Você não vai falar isso para o seu chefe, né? Você vai fingir que não viu a samambaia, ou você vai, vai fingir que, que o seu pet ali se escondeu e deixou o rabo para fora alguma coisa você não vai é, colocar luz. Na, na na careca do, do seu chefe, se ele for careca, caso, né? É um exemplo, tá, gente? Não tô falando que os chefes são carecas, não. Você não vai falar sobre isso, concorda? Não é, Didi? Didi, o Diogo tá aqui, Didi. Você chega lá, o seu, seu chefe fez um implante capilar, aí você vê uma coisa horrorosa em cima da cabeça dele. Você fala, chefe, o que, que é essa coisa bizarra? O troço lá feio, o cara pagou milhões para fazer aquilo. Você não vai falar, você não vai falar, né? Vai disfarçar e elogiar o chefe. Fala, nossa, chefe, que lindo você tá, Dentre outras mentirinhas que a gente vai contar essas coisas. Então, tem explicações podem ser positivas ou negativas. A mentira é uma afirmação de algo que se sabe ser falso. Não contar a verdade ou negar o conhecimento sobre algo que é verdadeira. Enganar, iludir ou ludibriar. A oposição de uma mentira que é a verdade. Mas a nossa sociedade muitas vezes é lido como um ato imoral e ou até mesmo criminal, tá? E é isso. É isso daí que a gente fala. Então olha lá. Existe o transtorno associado a uma mentira. Essas pessoas é, é, normalmente elas, elas têm é, uma compulsão em mentir, tá, gente? É, fala que tá exótico. Ô, Didi, Didi, mas nosso chefe não vai fazer implante. Senão vai todo mundo falar, né, Didi? Didi, tu não briga com nosso chefe, não. O chefe é bonzinho. professor Diogo já chegou botando fogo exótico. Aí você fala que tá exótico e tá com personalidade, né? Exótico. Momento muito para Telemar, que tinha Ana do bairro, tá falando. Então, olha lá, tem a mitomania, que é a mentira em excesso ou de forma compulsiva. Seriam aquelas pessoas que elas mentem, gente. Só que na mitomania ela não mente para ter um prejuízo para alguma pessoa. Isso é base para as pessoas que têm aquela questão da perversidade para prejudicar, para ter algum tipo de ganho, para terem aplausos. A gente vê muito isso na internet. O mitomaníaco ele não tem essa intencionalidade. O mitomaníaco ele, ele mente para ele se sentir bem. Então ele vai falar: eu tenho um barco e o cara tem 10 reais na conta. Ele vai falar: nossa, eu também tenho várias bolsas iguais a essa daqui, para ele se sentir bem, para ele se socializar. Ele não traz um prejuízo significativo, quem tem essas questões associadas à mitomania. Vamos lá, olha lá. A mentira, no caso da mitomania, é uma mentira em excesso de forma compulsiva para a necessidade do mentiroso em obter algum proveito ou se livrar de algo que o incomode. Já o mentiroso compulsivo, ele não tem nenhum objetivo ao mentir, fazendo isso quando não está em pressão. Ele usa a mentira como consolo, é o tipo um consolo, tá gente? É para ele se sentir bem. Assim ele se sente mais calmo para mascarar as angústias. Os narcisistas, em contrapartida, eles mentem para eles terem algum tipo de aplauso. E o sociopata ele mente para obter algum tipo de vantagem dentro do contexto social. Então que isso fique bem claro, viu, gente? A mitomania ele não prejudica, ele está inserido dentro de uma questão associada a uma doença. Tá? Então ele não tem nenhum tipo de objetivo a não ser ele ceder algum tipo de pressão e ele começar a se sentir bem, tá? Esse daí é do mitomaníaco, tá? As redes sociais provam que as pessoas mentem compulsivamente, mostram que não são. Gente, não é falta de caráter, Jéssica. Mitomania não é falta de caráter. É quando você quer obter algum tipo de vantagem. O mito ele não tem necessidade de obter vantagem. É uma forma para ele se tranquilizar, para ele se sentir inserido ali dentro do meio em que ele vive. Tem essa questão associada a isso, tá? As redes sociais, gente, eu vejo alguns, alguns, é, alguns perfis que eu fico chocada, eu fico assim muito chocada com as coisas que eu vejo por aí, porque a gente vê claramente que aquela pessoa está mentindo. Então é, é base, eu dei uma entrevista até para uma TV esses dias ao vivo de pessoas que eram estelionatárias, emocionais. A pessoa está tirando foto ali é por trás de uma Ferrari ou de algum prédio que nem é dele. E ele fala com toda aquela vontade de que é dele para justamente dar golpes em mulheres, tá? Homens usam muito isso, também tem mulheres que fazem isso com homens, que dão golpes, então, ó, o golpe tá aí, tá bom? O golpe tá aí, então é isso. Então, cada tipo de mentiroso tem um objetivo de diferente. Isso, Dani, exatamente, tá? O concurseiro não foi aprovado por uma única pergunta, antes eu estudava muito, depois fala que nem estudou. No mundo dos concursos, eu já vi mentiras bizarras, tá? Pessoas que falam aí para vocês que passaram no concurso, lançam uma nota ali no grupo e quando você vê, nem o nome do capiroto tá lá na, na lista. É só para criar o caos, é só para vocês me ligarem desesperados. Ai, Fulana fez não sei quantos pontos. Ai, olha aqui, fez 60 pontos de 61. Né? Então, tem muito isso também nos concursos. Então, tem gente de tudo quanto é tipo, gente. Outro dia, o pessoal do, do, das minhas salas estavam reclamando: ai, porque tem gente ruim? Gente, gente ruim tem tudo quanto é lugar. Gente ruim vai ter no trabalho que você é, vai ter, no concurso que você passar. Gente, tudo ruim entendendo a nossa casa. Tá? Gente ruim, tem, tem gente que você casa, pode ser gente ruim, você descobre. Então, ó, cuidado isso daí, tá bom? Então, quem é, quem ainda acha que existem só pessoas boazinhas, principalmente no ambiente de trabalho, você tá por fora, tá? Você tá por fora. Vamos lá, mentiras sociais. Diretor, tem como você, você enquadrar esse slide aqui por gentileza? É, por aí dá pra, pra fazer isso? Então existem as mentiras sociais, né? Quando as pessoas falam assim, bom dia, tem uma função social. As mentiras elas servem como harmonizadoras de ambiente. Seriam as mentiras diplomáticas, né? Que eu dei um exemplo aí é, do chefe. Se fizer um implante de cabelo, você não vai falar que tá aparecendo a Mata Atlântica, que está aparecendo uma samambaia. Você não fala isso. São mentiras socialmente aceitas. Quem nunca fez isso? Então, gente, não vem com esse negócio de achar que você é o único politicamente correto, que você não vai falar isso. Inclusive, as mentiras, elas existem por uma boa convivência social. Justamente por causa dessa convivência. Porque se, se mentíssemos à torta e à direita, sem frio filtro, as pessoas, elas se matavam. Diretor, tem como vir aqui, por gentileza, enquadrar aqui esse slide? Aí você só dá uma olhadinha, meu querido, para ver se os outros também estão enquadrados? Esse daqui. Eu acho que não tem ninguém me ouvindo. Vocês estão me escutando aí, gente? É esse daqui. Aí você dá uma olhadinha se os outros também têm quadrados. Então, gente, existem essas mentiras sociais, viu? Que elas são mentiras ali socialmente aceitas. Que fique isso bem claro aí para vocês, tá? Vamos lá na 3, diretor, vem cá. Vamos aqui na três enquanto ele tá consertando os slides, por gentileza. Tem como vir aqui? Vamos lá? Então, existem essas mentiras sociais, viu, gente? Elas estão ali. De alguma forma, para terem uma função. Então, que isso fique muito claro para vocês, tá bom? Então, vamos lá. A Jussara, oi pessoal, de bom dia, mas na verdade está passando odeio você. Bom para quem? Não entendi, da Jussara. A gente mente que nem percebe isso. Dar bom dia não seria uma forma educada? Não, gente, dependendo do, do conceito aqui da mentira, igual a gente colocou. Bom dia é uma forma de você não falar das suas coisas, mas é uma mentira, você concorda? Se a gente for levar a ferro e fogo, ah, bom dia, você está bem? Aí eu vou começar a chorar ali na, no colo da pessoa e falar, não, eu estou mal. Não, não existe isso, tá? Então você meio que, dentro do conceito da mentira, você está meio que mentindo, concorda? A mentira não é você fazer o contrário, falar o contrário da verdade. Então você não tá falando. Então tem essas socialmente aceitas, tá? É, se for para falar a verdade, o Gideon tá aqui. Ninguém vai te suportar. E não suporta mesmo, tá? Quem aí nunca é, falou uma, uma verdade, se arrependeu, foi depois ficar chateado. Poxa, eu não deveria ter falado aquilo. E aí, às vezes, a gente fica meio assim, né? Meio, meio chateado por dias por ter desabafado aquela história, tá? Então olha lá, o próprio Jô fala assim, as pessoas estão tão acostumadas a ouvir mentiras, que sinceridade demais choca e faz com que você pareça arrogante, tá? E ó, o nosso gordinho, Jô Soares maravilhoso, não vem falar que é gordofobia não, viu? Pelo amor de Deus. Então olha lá, o silêncio, o silêncio também é uma mentira. Quando você omite Tá? Se vocês é, olharem vários estudiosos a respeito de mentiras, eles comprovam que o silêncio é uma forma de mentir. A omissão também é uma forma de mentira. Você ficar calado, você tá vendo alguma coisa, também é uma forma de mentira. Queiram vocês ou não, viu? tá Queiram vocês ou não. Então, seu silêncio, se você tem algo a dizer, também é uma mentira. Inclusive... Quando vocês têm essas questões associadas a silêncio, a coisas que vocês veem e vocês eventualmente não falam, principalmente coisas associadas à imoralidade, tá? a questões de imoralidade, a, a questões amorais. Essas pessoas normalmente elas não dormem bem, elas não ficam bem. Muitas elas elas têm uma série de transtornos associados a essas questões que elas veem que elas sabem que são mentiras e elas não colocam para fora. A gente vê isso muito em, em filme, né? Aquela pessoa politicamente correta, quando vê furtos, quando vê é, uma pessoa sendo massacrada ou vê coisas erradas e aí ela por alguma questão, seja pela forma como o trabalho ali aceita, seja socialmente aceitável, seja pelo efeito manada, ela concorda com aquilo e não fala nada e que isso é contra os seus valores tem muita gente que pira, tá gente? Tem muita gente que pira, que isso fique bem claro aí para vocês, tá? Teve uma instituição aqui em Brasília que estava tendo uma série de questões a, a, associadas a tipos de, de determinadas questões de violência, quando a coisa veio à tona. Essas pessoas sentiram até mais aliviadas, porque estava tendo um problemaço ali dentro de uma instituição. Só que isso não acontece só em uma, isso acontece em todas. Então, se você está trabalhando em um local que você compactua com coisas ruins, você está é, na tendência de desenvolver muitos transtornos emocionais, tá? Principalmente se você for uma pessoa cheia de valores. Que isso fique bem claro para todos vocês, tá? Então, é isso. Então, tome muito cuidado com isso. Então, bom dia é um cumprimento formal. Tá. Eu detesto que vocês me falem bom dia. tá? Eu não gosto, eu sou uma pessoa muito pragmática. Muito assim. Gente, eu acho bom dia, boa noite. Pode me vaiar. Eu não gosto, perca tempo. Não, fala logo. Fala logo, fala logo o que tem para falar o que eu quero escutar. Não gosto, bom dia. Na sua opinião, tá? Que é um bom dia aqui não é. Então olha lá, a pessoa sabe quando mente, gente? Sim, tá? Sim. Até o mitomaníaco ele sabe quando ele mente. Então se você falando assim: "Ah, aquela pessoa mente porque o pai dele era assim, também mentia, a mãe dele era assim, aí o meio em que ele viveu era mentiroso, ele nem percebe sim. Todo mundo que mente sabe que está mentindo. Tirando os quadros psicóticos que seriam quando aquelas pessoas elas acham que elas são é, super-homens, elas acham que elas são é, que elas são super-heróis, então aí é a hora da quebra da personalidade que a pessoa começa a fa falar que é Jesus Cristo, né? Aí já é um transtorno psicótico. Quando tem uma quebra, a pessoa está inserida dentro da patologia, aí nesse caso específico elas não sabem que elas estão mentindo de resto, narcisista, sociopata, quem tá mentindo sabe que tá mentindo. Então não existe essa da pessoa ser doente, tá? Ela sabe que ela está mentindo, sim. Já já ao vivo para vocês formas de você detectar um mentiroso, gente. Já gente falar do auto-engano, formas, tem mais de 10 formas para você detectar um mentiroso. Quem quer saber disso aí no chat? Eu quero saber. Quem aí sabe, quer saber como detectar um mentiroso? Eu vou fazer, trazer dicas, obviamente, cientificamente comprovadas, tá, gente? Aqui não é igual horóscopo, não, tá? Tipos de mentiras. Vamos lá pro pessoal do mimimi, Mi, Mi, né, falando aí da mentira branca, né? Olha lá, tem a mentira branca, gente. Parem de ser mimizentos, tá? Não vai falar, ai, preconceito racial... Tá? se você tá, tá falando que mentira branca é preconceito racial, você não sabe o que é preconceito, você não sabe o que é racismo. Tá? Inclusive, racismo não tem nada a ver com cor, só cor, não tá? Tem racismo associado a mulheres, viu? Tá vendo? A gente tem que estudar. Olha lá, mentira branca. Olha lá, faz parte de um tecido social, tá? É, faz um tecido social. Maraísa, quando você é, me encontrar, você não vai falar bom dia, você vai falar assim, diva! Cadê o diretor? Tá me acompanhando? Gente, eu tô aqui. Então, quando você olhar para mim, você vai falar assim, diva! Você vai me dar um beijo, um abraço. Só não encosta muito para não passar Covid, hein? Olha lá, mentira branca faz parte de um tecido social. Nos impede de ferir e insultar os outros com verdades frias e dolorosas. É a famosa é, mentira branca, tá? Que eu já dei exemplo aqui. Mentira benéfica a intenção de ajudar os outros. Como, por exemplo, gente, médicos em leito de morte para levantar o ânimo do paciente um agricultor vocês já viram essas histórias lá na Alemanha que escondeu judeus de nazistas para eles não serem mortos homem que fala para a esposa que ela não está gorda né vai querer discutir três dias seguidos quatro dias falando que a mulher tá gorda sim então aqui quando a mentira é benéfica todos nós mentimos tá para com essa coisa de você achar que você é o único que é politicamente correto, isso também traz transtornos. Você achar que é você... um minto. não tá? Então é isso, Ju. Não consigo mentir de fato. Esconder algo por um tempo, beleza, faço, mas mentir é um trauma forte para mim. A Dani falando assim: inclusive, gente, eu vou falar uma coisa aqui para vocês, é, professora, existe cura para o mentiroso? Valena, se fosse doente, doença minha querida, como mitomaníaco, tá? É, a gente falaria em cura, a gente não pode falar em cura aqui, não, tá bem? Então, olha lá, e é você falar quem é você, querida? Eu vou falar assim, não, vou falar, oi Milena, eu lembro de você no meu divã. Não vou falar quem é você, querida. Então, no caso do mitomaníaco, é uma doença, tá? Mas o mitomaníaco, ele não mente com a intenção de prejudicar alguém. Isso é tarefa dos narcisistas e das pessoas perversas, os sociopatas. Aí existe a intenção de prejudicar. No caso do mitomaníaco, volta aí o divãzinho, lá no começo que eu estava aqui. Ele fala isso para aliviar algum tipo de ansiedade para ele se sentir confortável, tá? Ali. Não gosto de bom dia. Mentira enganosa. Vamos lá para as nuances, olha lá na tela pretensão de prejudicar ou tirar vantagem para seu próprio benefício são duas a ocultação ou a falsificação a ocultação o mentiroso não diz uma mentira mas ele oculta a informação presta bastante atenção você tá lá com a sua é, encontro ex encontro ex você fala assim eu vi seu ex na festa mas você não falou que voltou para casa com o ex da mãe, da amiguinha. Eu encontrei seu ex. Ô, oh, fulano como é que ele tá? Feio como sempre. Ai, não vi. Seu ocultou que você saiu da festa ali um bicho dela, o ex. Você ocultou que você pegou o resto da sua amiga. É isso. Falsificação, tá? Essa é a primeira questão. A segunda é a falsificação. Falsas informações, como se fossem verdadeiras, de forma intencional. Então, a fulana diz que não curtiu a festa e foi para casa cedo e sozinha. Tá? Perceberam a diferença de um para o outro? É isso. Tá? O que vocês estão rindo, gente? O que vocês estão rindo? Que graça que tem de falar de mentiroso e vocês morrendo de rir no chat? Eu estou falando a mentira enganosa. Então, você vai lá, pega o ex, o resto da sua amiga, tá? Vocês estão chorando de rir no chat. que, que Qual é a graça, sério? Ó, se, se meu chefe, o Gabriel, olhar esse chat, ele vai falar assim, o que, que você, esse povo está estudando, né? A gente está dando aula de equilíbrio emocional, vocês estão em rindo. Por falar nisso, tem a semana do equilíbrio emocional, gente. Façam a inscrição de vocês do Dia 29 ao dia 4 de setembro vai ser incrível! Em setembro, vamos fazer algumas lives com pessoas de fora para falarmos de questões associadas à depressão e suicídio. Olha, isso é pegou o resto da do ex, né? Mas só que ela vai ocultar o cadáver. No caso, um ex, a falsificação seriam falsas. Olha lá informações como se fossem verdadeiras e de forma intencional. Então a pessoa falou que não curtiu a festa, foi para casa cedo e sozinha, quando na realidade, né, ela tava lá com a baba do outro, tá bom? E tem a mentira maliciosa, tá? É a fofoca. Inclusive isso daqui é crime, tá? Sofoqueiros de plantão que ficam contando fofoca. Cadê o Diogo? Cadê o Diogo Alves? Armas em uma concorrência destroem o caráter e reputação de vítimas. Temos resultados duradouros e devastadores. Depois vocês perguntem aí para a Geilza para a Lorena, tá? Pra Luana, pessoal aí do penal, se fofoca é crime, tá? Isso pode cair aí no, no, na prova de vocês. Então, olha lá, empresa que espalha falsa informação de que seu principal concorrente está com dificuldades financeiras. Ou dentro da política, rumores de algo para você decretar uma queda no seu oponente, tá? Então tem essa mentira maliciosa. Gente, já já, como detectar um mentiroso, tá bom? Vamos lá. É, virou presente de Deus? O cara é o presente de Deus, mas na realidade não, né? Tá, Jussara, o Diogo não é fofoqueiro, ele é analista da vida alheia, perfeito. Vamos lá. Gente, vocês perceberam que eu estou morena? Eu escureci meu cabelo, resolvi ficar inteligente. Tá vendo o povo mimizento? O maior estudioso do mundo a respeito de mentiras, o nome dele é Paul Ekman. E ele coloca aqui oito tipos de mentira, tá gente? Oito tipos de mentira. Ô André, você quer dica para conviver com um mitomaníaco, meu querido? É sério, vocês ficam perguntando as coisas para mim? Como lidar com isso? Gente, não tem como lidar. É se afastar, tá? É se afastar e colocar a pessoa para se tratar. No caso do narcisista e do sociopata, ele não tem tratamento. Vocês já aprenderam isso aqui comigo. Não tem como. Você terra ele, cava, faz 20 sessões com o Juliana Gebrin, não resolve, tá? Isso se ele entrar em terapia. Que esse povo não faz terapia, tá? É, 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 esse povo não faz terapia. Então, olha lá. O Paul Ekman, ele coloca... Mentiras aqui ele coloca oito. A primeira ele coloca como evitar uma punição, que normalmente são os homens e as crianças que fazem mais essas mentiras, tá? Lembrando o Paul Ekman, maior estudioso em mentira, ele fala que a omissão é uma mentira, tá? Então homens e crianças, homens e crianças, qualquer é, similaridade é mera coincidência. Homens e crianças. Para evitarem punições. Então, vai lá o cara, sai lá para tomar uma cerveja. E você pergunta com quem você estava, com aquele seu amigo. O homem vai falar: não, eu não gosto daquele seu amigo. Você vai mentir para não apanhar em casa. É evitar uma punição. Obter uma recompensa. É o segundo tipo de mentira, tá? Você vai lá. E, e tira o tapete do seu colega porque ele está competindo com uma vaga é, uma vaga de emprego com você e você vai contar uma mentira para você obter essa vaga tá é, é você vira uma vaga para ocupar essa vaga tá então é isso terceiro proteger alguém de punição normalmente são as mulheres vocês estão vendo a diferença dos homens e das mulheres a, a, o homem é para evitar punição, a mulher é para proteger alguém de uma punição, proteger de danos físicos, a gente vê crianças, né, muitas vezes para proteção de danos físicos, para não terem algum tipo de questão associada a um castigo, então as crianças fazem muito isso, né, quem vai apanhar agora, aí é, você fala, não, eu não vou, para proteger sair de situações desconfortáveis, eu vou ficar gripado, né? Você já avisa assim, ah, Ju, vamos para o churrasco, é, daqui três dias é meu aniversário, ô fulano, eu vou ficar gripado daqui três dias, eu vou ficar gripada daqui três dias, né? Eu vou eu vou pintar meu meu, meu quarto de xadrez, né? Eu vou gripar, daqui três dias eu vou estar gripada. Esse daí é um tipo de. de para sair de situações desconfortáveis. Gente, vocês não vão fazer isso, não. Eu estou dando um exemplo, tá? Então, insegurança, por vergonha de algo que você eventualmente possa ter feito. Então, para você não ser julgado, você mente. Para manter a privacidade, tá? Não é hora. É, por exemplo, não é hora para você falar. Alguma coisa, porque tem outras pessoas ali no lugar que você não gostaria que soubessem. Você não quer mostrar para as pessoas que você toma remédios e aí você não fala que você toma algum tipo de remédio, né? Então é isso. Exercer poder sobre os outros são pessoas manipuladoras, principalmente no que concerne a questões de abusos infantis. Por falar nisso, eu já vou deixar aqui para vocês em stand-by a questão do próximo divã. Próximo divã, iremos falar sobre abuso sexual, abusos emocionais e as consequências disso para o seu cérebro, para você que estuda, tá? As consequências são nefastas. Inclusive, iremos falar em, a questão até da, do cortisol. Quando você tem algum tipo de abuso é, é, na infância, isso atrapalha a formação do córtex pré-frontal, tá? E aí essas pessoas elas tendem a ter seis vezes mais se eu não me engano ou é cinco ou são seis vezes não importa é propensão a terem algum tipo de questão emocional atrelada então seriam pessoas que tenderiam a desenvolverem mais ansiedade mais depressão o negócio é sério tá então olha lá e você fica preocupado com as mentiras dos outros? E aí chega lá no divã e a gente vai perguntar: e você? Então você que se preocupa muito com o que os outros estão fazendo, com o que os outros estão mentindo. A gente chegou num ponto em que a gente vai falar do auto-engano: as mentiras que você conta para você, você que finge que estuda, que mente que estuda que se esconde atrás de concurso público para você não se deparar com uma realidade que pode ser dolorida, tá? Aí a gente vai entrar, olha lá, no alto engano Agora que o divã vai começar. A questão do auto-engano. Vocês já ouviram é, falar sobre esse assunto? É quando você mente para você mesma, para você mesma. A questão do alto engano tá? Olha só o auto engano é quando você ali está se enganando com traições, quando você está em histórias de amor desgastadas, quando você tem sinais de adoecimento que são ignorados, você ignora que você tem uma questão emocional, você ignora que você tem quadros de ansiedade, de depressão, você não trata, você leva isso até as últimas, você tá com colesterol altíssimo e você na realidade está ali comendo igual um boi, tá? Então são essas questões, dentre outras, que eu vou dar vários exemplos aqui, que você se engana, tá? Então gente, tomem muito cuidado, o auto engano, o auto engano é a pior mentira, é a pior mentira que você pode contar para você. Então olha lá, histórias de amor desgastadas, vícios em substâncias que achamos que vamos parar, então vamos lá ó! Oh. Eu vou parar de fumar, eu tenho certeza que eu vou fumar e você fica se enganando. O auto-engano provém de nós mesmos e é difícil de ser detectado, pois não é possível detectá-lo e combatê-lo. Porque o auto-engano, ele é meio que concentrado numa parte do inconsciente. Quando você percebe que o auto-engano, ele vem à tona, é a hora em que você já está levando paulada na cabeça. É quando você vê os exames e você está podre por dentro o seu sangue. É quando você começa a reprovar e você fingia que estava estudando. Tá? Isso eu vejo muito, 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 muito gente assim. Gente, não é possível que vocês não chegaram ao ponto de vocês detectarem. É, as pessoas chegam assim, mas eu estudei três meses para aquela prova. Chega no consultório pingando as lágrimas assim no chão, fazendo ploft, ploft, ploft. Sério, esse é o maior exemplo de auto-engano, tá? É o maior exemplo, quando você não quer se deparar com o mercado de trabalho e você fecha as portas, porque na, na realidade você está se escondendo atrás de concurso público, porque você sai falando para todo mundo, o que, que você faz? Concurseiro, mas não é aquele concurseiro que se dedica de uma forma árdua, é o concurseiro que se esconde, né? Você vê a pessoa, ela está em todas as lives, até em todas as salas particulares não é possível isso? Isso não é possível, tá? Então é isso. É, então, tendemos a querer ver na realidade aquilo que confirma as nossas sensações e ideias, a ocultação do real estado das coisas, ou acreditem que algo que espera que não seja falso, tá? Então a ilusão sempre vai ser mais confortável. Gente, vocês conhecem alguém que é iludido e que é triste? É sério? Vocês já conheceram alguma pessoa iludida que seja triste? Todo iludido é feliz. Não, é sério. Você já conheceu um iludido? Um iludido? Que seja alguém? É sério. Já, gente? Espera aí tem que tomar muito cuidado com isso Tô a ilusão de que algo é melhor ou pior do que parece. Então vamos falar de exemplos tá de auto engano, exemplos de auto engano seriam os nossos sonhos Olha lá leitura de livros, como você lê leituras do gênio do momento e tentar seguir aquela pessoa, formas de abordagem da nossa saúde mental, Seriam aí as pseudociências, pessoas que não estudam, que não sabem nada de questões associadas à saúde mental, não são formadas em psicologia e falam de saúde mental, vendem um curso para vocês como acabar com a procrastinação, né? dentre de outras coisas bizarras que a gente vê. Redes sociais são exemplos mais assim patentes de questões de auto-engano, excesso de informação em pandemia. Vendas de produtos, sujeitos que vendem a própria imagem, efeito placebo, é, dificuldades ali associadas à memória, a pessoa vira e fala assim, ai, mas eu não tenho uma memória boa, enquanto na realidade a pessoa precisa de estudar mais. Autodepreciação, a pílula anticoncepcional é uma forma de auto-engano do seu corpo. Outro auto-engano é a questão da queda do avião, né? A pessoa fala assim, para ela se enganar, ela fala assim, ai. Mas avião é o meio mais seguro, assim, para você viajar, né? É, mas tem chance de cair, e quando cai, né, gente? O estrago é feio. Né? Então, pra gente ficar mais tranquilinho, a gente dá umas mentirinhas aí associadas a isso, né? Filmes de terror, salto alto, você está enganando você e a sociedade brasileira, né? De que você é uma pessoa alta, mas você é uma. Anã. Um anãozinho, é, traição, apesar de todas as evidências. Gente, vocês já viram a pessoa que ela é, ela, ela é ela é traída, a vida dela tem ali 12 mulheres falando o marido dela, 12, 13, 20. E a mulher está acreditando piamente que aquele homem né, é inveja do homem. Quando você vê a inveja do homem dela, é um turu. Quem tem inveja daquilo, né? Ai, ah, porque as mulheres querem meu marido. Não, minha querida, elas tinham nojo, elas tinham pavor do seu marido. E a pessoa lá tá firme e forte. Vocês já viram isso? Né? É isso. Então, essa questão do alto engano tá? Então, um ocologista experiente. Ele tá tendo um câncer, ele conhece como o câncer funciona, mas ele pega e fala assim: ai, mas eu não vou ter câncer, eu não tenho câncer, né? Ou aquele filho, a mãe, que nunca, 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 nunca vai achar que é o filho dela é bandido, né? Meu filho, jamais, jamais, tá? Jamais meu filho cometeria esse crime, né? Então é, é por aí, tá, gente? Porque, por exemplo. Os filhos da minha mãe, eles eram danados. E tem um que ele é um gênio, que é um médico maravilhoso. Passou em medicina na UNB. Que é meu irmão, meu irmão mais, mais velho. E aí ele era danadinho, gente. Ele era danado que ele era uma peste. Se bem que eu também era. E aí teve uma vez que ele com uma pedra no vidro do taxista. E o taxista foi lá na casa da minha mãe, né? Ele foi lá na casa da minha mãe e falou assim... Foi aqui que entrou um menino loirinho... Ele tacou uma pedra no meu táxi, olha lá a vidraça toda quebrada. Aí minha mãe, meu filho, meu senhor, o que, que o senhor está pensando que é? Quem que o senhor está pensando que é para falar assim do meu filho? Meu filho, não jamais faria isso. Meu irmão lá embaixo da cama rindo, tá? Isso acontece. Juju, Juliana Peixoto, tá pílula engana, minha querida. Ela tá ali, está ali descarregando uma série de hormônios. Enganando ali o seu organismo Para você não engravidar, meu amor Pergunta para a sua gineco, tá? Então são é, é, Questões associadas Ao ao, ao auto-engano Aí fica a minha pergunta Que eu quero que vocês respondam agora Todos no chat Vamos entrar no concurso Você está realmente, gente Eu estou perguntando isso daqui, ó Realmente estudando para concurso Tá? Essa é a pergunta. Realmente você está estudando para concursos públicos? Eu quero que vocês se respondam sim ou não. Maquiagem, eu te engano. Olha aqui. nunca me viram acordando para ver como é que é isso daqui. Como é que é sem make? Se bem que o povo das salas particulares, vocês me vêm sem make, né, gente? Eu sou monstro. Vocês me veem sem make. Olha lá. Tá estudando para concurso, Dani? Não, gente, hoje não, não vale. Sim ou não? não é só por hoje, não. Ninguém entra no, no Alcoólico Anônimo, não. Hoje, não. Eu estou perguntando você estudando. Tá? Então, muitas vezes, o auto-engano, presta bastante atenção nisso, gente. Ele se traduz em uma frase. A frase já deu certo. Só que tem desdobramentos o já deu certo. Você não estuda o suficiente e você acha que você está estudando, na realidade você está tendo um comportamento de que já deu certo. Você está sem estudar, você está tendo um comportamento de que já deu certo. Então, quando você fala aquela frase já deu certo e os seus desdobramentos, por exemplo, você continua comendo mal. Já deu certo, eu não vou pegar, não vou ter nenhuma doença, não, não vai entupir nenhuma artéria, não. É o famoso já deu certo. Só que não é o já deu certo de uma forma otimista. Tá? Olha lá. Todo comportamento que deriva disso. É o otimismo histérico. O ideal é o otimismo assim, ah, se não vou passar nesse, vou passar em outro. E não você ter esses desdobramentos associados a isso, de que já deu certo. Então a pessoa não faz nada, ela não toma atitude na vida, porque no fundo, no fundo, ela tem o alto engano de achar que já deu certo. Então, muitos pacientes, eu dou dura mesmo, que eu não tô ali para iludir ninguém, eu não vou iludir nem vocês aqui, obviamente. Eu viro e falo assim: Você. Gente, presta bem atenção nessa fala que eu vou falar para vocês agora. Presta bem bastante, bastante atenção. Você é herdeiro? Não, você é... tem muito dinheiro guardado no banco? Não, você é... tem uma ideia mirabolante que você vai vender alguma coisa, que você vai ficar muito rico? Não. E a pessoa tá vivendo igual um milionário. A pessoa não tem reserva, ela não, não herda dinheiro de ninguém. Ela gasta um monte em viagem, ela gasta um monte em coisas bizarras. Ela não tá estudando e ela tá vivendo num alto engano, como se tudo já tivesse dado certo. Vocês estão entendendo? Vocês estão percebendo isso? Então, essa questão associada a já deu certo. Tudo isso incorre em questões associadas ao auto-engano. Principalmente quando você tem uma relação e você fica lá falando: ele vai mudar. Ele vai parar de me bater. Ele vai parar de beber. Ninguém para de fazer nada por você, não. Última Coca-Cola do deserto, bolacha do pacote, veveta dos concurseiros. As pessoas mudam porque elas querem mudar. Então, isso também é um auto-engano. Ah, ele vai parar de me trair, ele vai parar de me bater. Isso é um auto-engano. Tá? O povo está falando assim, meu Deus, que choque. Aqui é para gente chocar mesmo. Tá? causas. Suavização da realidade, por isso que a gente faz uma questão de auto-engano. A realidade, negar a realidade é diferente de felicidade. Vocês sabem que pessoas que não são pessoas felizes, elas negam a realidade. Muitas pesquisas Associadas à questão da realidade. Leiam o livro Felicidade, o Jeito Harvard de Ser, que ele coloca várias pesquisas associadas à felicidade. O que mais tem na questão da felicidade são as pessoas que são conectadas com a realidade. Elas enxergam a realidade como elas realmente são. Elas não têm maquiagem, tá? Então é isso. Evita o enfrentamento do problema. Gente, que conversa paralela é essa no chat? Vocês podem prestar atenção aqui na aula. Tem treta no chat ou só vi? É... Chega de, de conversa paralela no chat. Tá? Parou. Isso daí tá parecendo porrada em show, que o... o a pessoa que tá, que tá dando show é, tem que falar, parou o show! para vocês pararem de brigar. Parou! Ó! Parou, senão eu vou bloquear. Todo mundo que tá na treta. Parou, a gente tem que prestar atenção aqui, depois vocês brigam. Olha lá. Causas. Então evita o enfrentamento do problema, tá? Evita o enfrentamento do problema é, pra não encará-lo de frente. Porque a realidade. Parece com a Ivete. Você que pensa a Ivete numa sapatada para você ver quem é a Ivete aqui. Parou. É. Realidade muito dolorosa. Então, o conflito psicológico tem um potencial para um sofrimento, tá? Se você não for desmascarar a realidade, e aí esse conteúdo ele é isolado, ele fica inacessível e a mentira se torna realidade, porque tem uma auto-argumentação muito forte, tá bom? Então é isso. O auto-engano, gente. Ele está baseado nessa questão de que todos nós tendemos a querer ver na realidade aquilo que confirma as nossas sensações e ideias. A formação de um alto engano se manter em uma falsa crença e um forte impulso de motivação para acreditar nisso. Então, a pessoa oculta o real estado crê em algo que espera que não seja falso, tem pensamentos negativos associados a isso, esses pensamentos, esse auto-engano provém de nós, tá? não é associado a outras pessoas, as pessoas ficam com um devaneio excessivo em relacionamentos, as pessoas falam, ah, ele só está numa fase, não, a pessoa vai parar de fazer isso, Aí, uma hora, você vai começar a estudar. Não, gente, isso é alto engano tá? E aí eu coloquei aqui uma frase do Cazuza, olha lá, aquele, aquela lá, o teu amor é uma mentira que a minha vaidade quer, né? Quando você se apaixona por aquele homem bizarro, achando que ele vai mudar. Impacto de questões associadas ao auto-engano. Já, já, gente, já já, vários slides de como detectar um mentiroso. Vocês querem saber? Vocês querem saber como detectar quais são os sinais? Qual o olhinho que dobra, qual a sobrancelha que sobe, qual o nariz que cai, a boca que sobe, o dente que cai, o nariz que vai, o cabelo que dobra, tá? Você faz assim, você faz assim com a mãozinha. Então, como detectar um mentiroso? Já já alguns slides. Qual o impacto de você mentir para você mesmo, viu gente? Afeta os estudos de uma forma catastrófica. Compromete os relacionamentos de uma forma geral, atrapalha o desenvolvimento pessoal, não existe um comprometimento real com os projetos, a pessoa ela não tem o um envolvimento, ela trava mudanças necessárias no decorrer da vida, a autoimagem fica afetada tanto de forma negativa quanto positiva, tem uma visão distorcida da realidade, monta-se uma realidade paralela e a energia fica canalizada para outras questões. E o que que a gente tá tendo aqui esse divã com um bando de gente aqui é, conectada e cadê os meus likes? Hein? Cadê meus likes? Ninguém deu like. Vocês estão tudo hipnotizado aqui? Hã? Cadê meus likes? A gente levanta a poeira meus likes, meus amores. Então vamos lá, gente. Chega de falar de julgamento. A live não é sobre julgamento, a live é sobre mentira. Presta atenção aqui, gente. Eu tô falando para ter foco, vamos parar. Tá, então vocês vão ficar experts nessas questões associadas a isso. Cadê meus likes? Olha lá, já mandei dar like, já, já vieram altos likes aqui, gente. Vocês são muito engraçados. Tem que dar uma voz de comando para vocês. É isso, produção. Então vamos lá. Ó, outra questão associada a esse impacto aqui e as consequências, viu, gente? Olha lá as consequências de você é, ter essa questão do auto-engano. Não enfrenta a realidade, aquela pessoa mudará e a nossa família irá nos entender algum dia. Culpar os demais, os, demais, os contextos e outras pessoas. Então, uma questão muito associada à questão do auto-engano é quando você responsabiliza as outras pessoas do seu fracasso. Isso é um auto-engano puro, tá? É quando uma pessoa... Você quer uma, uma questão de auto-engano? Você tá lá, o cara não te quer, não adianta você fazer o que você quiser fazer, você mostrar tudo. Você pode mostrar o seu dedão lá com calo, o cara não vai querer você, tá? O cara não quer, gente, tem gosto, tem gosto. Tem gente que não quer ficar com você e não adianta você insistir. Aí o auto-engano, a mulher sai falando pra cidade inteira que o cara é gay, né? Isso é um auto engano ela tá querendo se enganar de na realidade ela ter sido rejeitada e aí ela sai espalhando para todo mundo que o um homem é gay e o um homem não é gay por nenhuma entendeu? Então olha lá é doloroso assumir que a pessoa é, é que a pessoa está tá te negando entendeu gente? Não agir, não aceitação do problema, não faremos nada a respeito. E a situação não irá mudar. Não vai, não vai, não vai ter evolução no auto-engano, é por quê? Mudança, as pessoas vão falar: pra quê? Né? Pra quê? Então não existe aprendizado. Vocês querem um exemplo de auto-engano social que é a sociedade doente que a gente tem hoje faz com a gente? Eu quero fazer uma pergunta para vocês aí no chat. Diretor, não vai pra tela, tá? Não vai pra tela. Mira aqui em mim, tá? Mira aqui em mil. Olha só, eu quero saber se você aí no chat, você é racista. Responda sim ou não. Vamos lá. Você é racista, tá, gente? Sim ou não? O aplique de cabelo falso da Shopee. Fernanda, você não existe. Você é racista? Você que está vendo aí o nosso, nosso, nosso chat. Você é racista? Olha lá. Sim ou não? Responde, gente, que tem um delay, tá? Tem um delay. Responde. Você é racista? Se você for perguntar para as pessoas se você é racista, você vai falar não. Aí você me pergunta, no Brasil existe racismo? Existe. Aí eu pergunto para vocês aí no chat, vocês são corruptos? Não. Aí você fala, existe corrupção no Brasil? Sim. Eu não entendo. Essas coisas são coisas que. Isso remonta a um engano. Você tem colesterol alto? Tenho. Você vai continuar comendo assim? Sim. É isso que é o auto-engano, entendeu? Você sabe que se você não estudar, você não vai passar no concurso? Sei. Você vai continuar fazendo isso? Sim. Tão percebendo? Então isso traz prejuízos severos para nossa vida. Não mentir para si mesmo requer uma profunda reflexão, uma percepção clara da realidade... Mentira, você gosta? Você não gosta, mas também você tem que pensar quando você mente para você mesmo. Então é um processo inconsciente comum, com muita defesa, muito medo e ansiedade. E para diluição de um ato emocional entre o momento real e o ideal na vida das pessoas, tá? Então existe essa questão de diluição. Então é usado para obter vantagens de toda a natureza. Desde condenáveis ou para poupar o outro de uma verdade avassaladora. Esse seria um engano. O auto-engano mentiroso acredita na sua própria mentira. Estratégia para poupar o um indivíduo. Pode se tornar um processo terapêutico em que se alivia as suas convicções e percepções das situações. Vocês que me acompanham aqui no nosso conteúdo emocional, que é o melhor no mundo dos concursos, vocês sabem disso. Vocês sabiam que o auto-engano. Ele tem a ver com uma distorção, tá gente? Ele é uma distorção cognitiva. Lembra as distorções cognitivas atreladas às questões de, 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 de ansiedade? O auto-engano tem essa mesma questão, tá? Então olha lá, o ato de mentir para si mesmo, isso é uma análise do Trivers. Todo engano é destinado para uma autopromoção. É como se trocássemos nossa atenção por uma sensação de segurança. O processo de fragmentação da nossa consciência tira o foco da nossa atenção e cria uma espécie de apagão, ou seja, utilizamos a atenção para negar essa ameaça com a finalidade de poupar a pessoa de alguma situação dolorosa, tá? Então, ambos têm é, elevação na atividade cerebral. A mentira a pessoa está ciente, tá? De que não está falando a verdade. O autoengano a pessoa já aceita como verdade uma realidade que é falsa sem ter a devido a devida consciência tá enquanto não percebemos isso, nos avassala de uma forma silenciosa. Aqui a gente fala que tem uma distorção cognitiva associada ao a auto-engano é, e os argumentos que as pessoas usam para se enganarem, tá? Gente, olha só, não tenho talento para isso. Concurso é só estudar, não consigo aprender essa matéria. Já passei da idade para isso, tá? Já passei da ideia para isso. Gente, vamos parar de piadinha aí horrorosa no chat? Por favor? Deixa eu bloquear isso daqui. Mensagem feia. Olha só, argumentos. Não tenho talento para isso, o concurso é só estudar, você sabe que tem a questão emocional por trás, viu, gente? É, olha só, não consigo aprender essa matéria, já passei da idade para isso, só gente inteligente é, é, consegue, seja positivo que funciona. A gente sabe que não depende só de você ser positivo, e eu tenho o poder de mudar o outro. Tá bem claro, gente? E aí fizeram um estudo que eu quero que vocês leiam a respeito disso, tá Mazar, Amir e Arielle. O estudo resolveu testar o efeito que teriam certificado para reforçar uma mentira, tá gente? No experimento os participantes deveriam fazer um teste de matemática, mas com a possibilidade de trapacear. No pé das páginas de forma discreta, havia um gabarito para que eles pudessem checar as respostas corretas. Sendo assim, ainda que tenham se empenhado em resolver os exercícios, muitos aumentaram um pouco o desempenho real, justamente em função da possibilidade de conferir a resposta do gabarito, assim como algumas pessoas costumam fazer ao resolver palavras cruzadas. Tá? Então, aqui, a segunda parte do estudo foi reveladora. Alguns dos participantes receberam belos certificados com seus nomes e suas pontuações infladas no teste. Enquanto outros participantes não receberam nada, que era o tal do grupo do controle, de controle, tá, gente? Toda pesquisa tem isso. O intuito era observar se o certificado deixaria os participantes mais seguros e confiantes para poder responder corretamente a outras questões em um teste futuro. Aqueles que receberam certificados disseram que em um novo teste matemático responderiam corretamente a mais perguntas do que realmente eram capazes o certificado serviu para cimentar uma versão fantasiosa sobre a, a, as habilidades matemáticas dos participantes. vocês perceberam é tipo um efeito placebo outro estudo que fizeram também gente associado à questão do alto engano. É, colocaram é, duas salas, duas salas com crianças com o mesmo QI. Fizeram um teste, todos ali tinham o mesmo QI. Nessa sala aqui colocaram um professor que não falava nada. Nessa sala aqui tinha um professor que virava e falava assim: vocês têm um QI acima da média. Vocês têm um QI muito mais alto do que essas pessoas daqui dessa sala. O que, que aconteceu na aplicação da prova? essas pessoas que foram estimuladas elas tiraram uma nota maior tá então é isso tá bom associado a isso tá é, gente olha só os tipos de auto engano já já vamos falar tá é sobre a questão associada às mentiras como detectar um mentiroso vocês vão amar tá vocês vão amar gente presta atenção na aula. Vocês estão parecendo que está no pré. Presta atenção aqui, ó. Tipos de auto-engano. Vamos lá. Para a gente saber se a gente cai nisso, gente. Vamos lá. Pode ser? Vamos prestar atenção. Vocês têm alguma dúvida a respeito disso? Hã? Vocês têm alguma dúvida? Vamos lá. Tem um auto-engano lá. Que é o auto-engano funcional. O auto-engano funcional. Busca formas de justificar que a sua decisão está correta. Aquela parábola das raposas e das uvas. Lembram dela, gente? Esse é o auto-engano funcional, tá? Ele se observa em situações que a pessoa mente buscando convencer-se que a sua decisão é a mais correta. Tá? A fábula de, da, da raposa e das uvas: é, a raposa, achando que ela é esperta, ela se sente atraída por um suculento é, é, pé de uvas e vai sal, tentando alcançar repetidas vezes. Tira. No entanto, ela se convence dentro dessa fábula, gente. Vocês conhecem a. a... O que, que vocês estão fazendo? Vocês estão. Tá todo mundo relaxando, tá? Tá aqui, ó. Vocês conhecem essa fábula, olha só. Então esse seria o primeiro, o funcional. Ah, então a raposa, ela, ela é muito astuta e atraída por um suculento cacho de uvas e tenta alcançá-lo saltando naquele cacho de forma ali repetitiva, tá? Depois de algumas tentativas sem sucesso, a raposa para de tentar e enfrenta a frustração através do auto-engano. Ela se convence de que não quer mais essas uvas, acreditando que elas não estavam maduras, tá? Então, nessa fábula... É, é chamado autoengano funcional nesse caso. Ele tem a função muito clara para a raposa que o ato de mentir para si mesma é útil, é útil para evitar o desconforto que vem do fracasso dela não conseguir alcançar aquilo. Que é o famoso, gente, quem desdenha quer comprar, tá? Esse auto-engano funcional ele tem um efeito bom a curto prazo, ele pode ser até adaptável, mas a longo prazo ele transforma. É uma verdade e uma mentira que tranquiliza. Então a pessoa ela não se desafia a si mesma. E ela não cria habilidades. Ah, isso não era tão importante, ou não vale o esforço necessário. E aí ela fica numa zona de conforto? Não. Porque não existe zona de conforto, tá, gente? Não existe essa questão da zona de conforto. O zona de conforto é um lugar. De muito medo, de muita apreensão, de muita angústia, tá, gente? Então, olha lá, tem aquela questão do valorizar para acreditar, que a gente chama muito da dissonância cognitiva de Festinger. É, esse é um estudioso da psicologia social, que ele fala muito de uma, de uma história, por exemplo, quando você compra um carro, você compra por 30 mil. E aí você percebe que o seu vizinho, ele comprou o mesmo carro por 10 mil reais. Aí o que, que você começa a fazer? Você começa a lustrar o seu carro, falando que o seu carro tem um brilho diferente, enquanto eles são absolutamente iguais. Isso também é uma característica ali do auto-engano, tá? Olha lá, algo custa muito, mas damos mais valor do que algo com preço menor. Tudo que foi mais caro, as pessoas acham que é mais importante. E nisso existe uma contradição entre o sistema cognitivo, que são os pensamentos e comportamentos, que não é mantido por muito tempo. E a valorização, ela ocorre para resolver isso. Entenderam? Então, quando você foi lá, tem um efeito. A pessoa continua se esforçando por um objetivo que não se encaixa com seus princípios e valores. Uma ilusão de prazo de validade para suprir uma decepção. Tá bom, gente? Essa seria a segunda espécie de auto-engano. E outro é o consolador. O consolador são as pessoas é, que, é, que é, é tipo a estrela dos auto-enganos, tá? O auto-engano consolador. Que é observado frequentemente por pessoas muito ciumentas. Essa mentira consoladora é observada em situações onde a pessoa coloca a culpa pela situação em uma outra pessoa e começa a sentir pena de si mesmo. Então, por exemplo, gente, a minha mãe me transmitiu medo de cães. Ou pensar, eu sou muito ciumento porque meu parceiro me dá motivos. São exemplos desse alto engano consolador. Está associado a um vitimismo, por um lado te protege, sim, mas por outro, culpar os outros nos imobiliza diante de mudanças. Essa, toda essa proteção que se mantém por muito tempo nos impede de crescer e amadurecer. Outro auto-engano é a questão de mentir para os outros para convencer a si mesmo. Uma das maneiras sutis de autoengano engano é você mentir para os outros para convencer a você. Então, essa, aquelas situações onde a pessoa conta as histórias, situações e percepções de uma forma distorcida. Né, Gente, eu costumo falar que é, uma história tem uma versão x, uma y é a verdadeira. Então normalmente as pessoas elas vão contar a, a história que é conveniente a elas. E em consultório, eu vejo muito isso, presta bastante atenção. Às vezes você chama uma pessoa, a pessoa está contando uma história, você chama uma outra para contar aquela versão, ela é uma versão completamente diferente. Isso é bizarro. Por isso que eu não acredito em muita coisa, não. Eu estou sempre ali partindo do pressuposto que existe uma terceira versão. E em toda a história. Isso eu aprendi em todos os meus anos ali que eu estou clinicando, tá? E eu não me dou mal com isso, não. Então fica bem legal isso. Então, olha lá, ela fica repetindo aquilo. Acaba se tornando uma verdade, ela, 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 ela absorve, mas a pessoa sabe que ela está mentindo, tá? Então, mesmo diante da própria mentira, negam a realidade, não por caráter, mas devido ao fato de começarem a, a acreditar piamente naquilo. Agora, vamos ver os sinais de um mentiroso, gente. Agora o divã tá começando, tá? Agora o divã tá está começando. Destaque. Esse tempo inteiro, os sinais de um mentiroso. Agora a cereja de bolo, esse do bolo aqui da nossa live. Vocês perceberam que a gente pegou o aspecto aqui do alto engano aos seus estudos. Agora é a cereja do bolo, sinais de um mentiroso. Eu quero aí no chat quem vai falar para mim que quer. Sim ou não? Quem quer saber como detectar um mentiroso, gente? Essa é a parte agora que vocês queriam, né? Olha lá, olha lá sinais de um mentiroso é agora, é agora, na largada final, vamos ver vem cá gente, quem quer saber como detectar um mentiroso? Então agora, a partir de agora, a gente vai terminar várias relações tá inclusive com vocês estão me parando de mentir porque quem for conhecer vocês vai verificar que vocês estão mentindo. Olha lá, quem quer. É agora, gente. É agora, vamos subir isso daí. Em caminho para o seu ex-marido, para o seu ex-namorado, tá? Para sua ex-esposa, para sua ex-namorada, que você acabou de pegá-lo ou pegá-la aqui neste momento. Vamos lá, sinais de um mentiroso. Gente, as sinais de uma mentira, anota o caderninho aí. É, é, os sinais de uma mentira, eles são muito confundidos com estresse. Muito confundidos. E também com timidez, ansiedade e nervosismo. Então, fica uma coisa meio bagunçada quando o pessoal vai tentar detectar se uma pessoa está mentindo ou não, porque tem um elo, o erro, o que a gente chama de re, erro de Otelo, que é o envolvimento emocional que ele induz ao erro. Por isso que psicólogos não podem atender pessoas conhecidas, pessoas ali que eles têm uma relação íntima, que vai para casa daquela pessoa, porque ela está envolvida. Por isso que eu não posso atender minha mãe, eu não posso atender minha irmã, porque tem todo esse envolvimento emocional, tá? Que isso fique bem claro aí para vocês. Então, olha lá, não existe um único e definitivo sinal da mentira. Isso não existe. Existe sim uma análise multicanal, tá? Os artigos mais modernos associados à mentira, que são baseados no 321. Seriam três canais, normalmente o visual, o gestual, né? Ali uma piscadinha três canais, dois aspectos ligados a esses três canais em sete segundos. Olha a dificuldade de você perceber quem está mentindo. Eu percebo, eu percebo quando uma pessoa está mentindo. Eu tenho muita facilidade nisso. Coitada da pessoa que já tentou mentir para mim. Gente, eu pego tudo. Isso tem me deixado muitas vezes indignada. Agora eu estou começando a enganar um mentiroso. Então, o cara acha que está me enganando, que está mentindo, e aí ele acha que está mentindo, eu sei que ele está mentindo, e aí fica todo mundo mentindo. Mas essas pessoas, elas não vão muito longe não, tá? Que isso fique bem claro. Porque muitas pessoas percebem essa palhaçada, tá? Então olha lá, uma pessoa pode ser sincera e nervosa, não confunda. Ela pode estar sendo sincera e nervosa, tá? Então muitas vezes você faz uma afirmação inicial sobre uma verdade. Você fala a verdade, a pessoa relaxa na mentira. Depois você joga um verde para aquilo que você acha que a pessoa tá mentindo. Então, seu namorado saiu ontem. Seu namorado saiu ontem, e você fala assim: "É, eu estou sabendo que você saiu ontem, não tem como você negar". Aí ele vai falar: "É, você tá calibrando". Aí você pergunta assim: "Eu sei que você viu a fulana, lá do início do slide". <laughs> Olha para a esquerda, olha para a direita, coça o nariz, vamos ver, olha lá as dicas, entendeu? Então é isso, observe os sinais da cabeça da pessoa e os outros a seguir. É óbvio que eu vou falar, eu vou falar essa dica aqui para vocês, óbvio, na realidade quando você pega um mentiroso, você tem que ali catar várias informações, é o que a gente chama do gathering information, sim, somos divas e chiques aqui no Grand Courses online né então sinais eles se confundem muito com as questões associadas ali aos efeitos da adrenalina tá gente a pupila ela dilata os músculos ficam tensionados a respiração fica mais profunda e rápida o coração disparado e a pessoa começa a ter pizza né ela começa a transpirar aquelas pizzas embaixo do braço. Mas a gente vai falar claramente, claramente os sinais de uma pessoa mentirosa, tá? Agora vai ser uma forma bem clara, bem clara para vocês identificarem uma pessoa mentirosa. O último mentiroso que mentiu para mim, ele ficou me olhando nos olhos, achando que estava enganando a diva de vocês, e ele olhava assim, com contato visual excessivo. Essa espécie de pessoa que fica com contato visual excessivo, esse é o pior mentiroso, porque ele pode ser uma pessoa que já está acostumada a enganar, inclusive ele conhece traços de mentira, e ele fica te olhando de uma forma bizarra, achando que é ali a salamandra do cerrado, não é mesmo? Olha lá, gente! Psicopatas sabendo que pessoas quando estão mentindo, elas não direcionam o olhar e mudam o olhar, olha lá, eles fazem um contato exagerado. Então não é isso que vocês estão pensando. Os psicopatas, eles fazem um contato visual excessivo. É o contrário, tá? Essa é a camuflagem da mentira. Quem não está mentindo acaba quebrando um olhar para reavivar a memória. Tem, minha querida Silene, psicopatas e narcisistas possuem esses sinais também, tá? Outros sinais associados a esse contato visual excessivo. Observe a cor da pele da pessoa se ela fica ruborizada e piscadas mais longas. Observe na face se a pessoa dá piscadas mais longas longas, esse é um critério, contato visual excessivo, mãos escondidas, associadas a toques no nariz, cobrir a mão com a boca e palmas das mãos escondidas, tá? Normalmente quando a pessoa, ela mostra a palma da mão, ela não não está mentindo, tá? Então, quando você muitas vezes está interessada no gatinho, cuidado, se ele for um leitor de linguagem corporal ou ele assistir ao nosso divã, é, você faz passar a mão no cabelo e ainda mostra a palma da mão, isso é sinal de interesse da sua parte, tá bem? E para os mentirosos, eles escondem a palminha da mão. Só que agora você fica de olho, né, minha querida? Olha lá, o movimento dos olhos, o destro ele vai olhar. Para cima, à esquerda, ao lembrar de algo. E quando ele está mentindo, inventando, ele vai olhar para cima, à direita, tá? À direita, tá bom? é Tem associação a isso. Olha lá, reação demorada. Demora em concordar ou negar algo. É claro, ele está elaborando, né? O que, que ele vai falar? Quando a pessoa fala a verdade, não há elaboração e tal intervalo demora décimos de segundos. Então você tem que estar tá com um olhão assim no mentiroso, né? Você vai estar tá olhando, cara. Se o cara for tímido, ele vai fazer tudo isso e na realidade você vai achar que está mentindo, mas está nervoso, né? Na terapia, normalmente as pessoas elas ficam nervosas na primeira consulta, tá? Então a gente não leva isso muito em consideração, não. Preste atenção na maneira como a pessoa fala. Vamos lá. Repetir de forma exagerada quando nega ou afirma a mesma coisa. Não responde diretamente, repete a mesma frase quando nega. Muda de assunto. Expressões do tipo: para ser honesto, francamente e sinceramente. Usa palavras difíceis demais, tá? Usa pronomes vagos. Ou evita o uso deles, não usa eu e fala na voz passiva. Isso nunca aconteceu. Detalhes demais: o tom muito alto e quando acelera muito, pausas longas, a goelinha ali no pescoço. Ó, ó, vem diretor, faz um engolir seco. Quando a pessoa repete exatamente as suas falas, já deu uma sapatada. Ela está querendo criar ali uma empatia com você para repetir suas falas, para daí você prestar atenção. Tocar na própria boca, afagar o queixo, limpar a boca com os dedos, colocar um lápis, objeto na boca é uma forma de você reprimir as falas falsas. Mãos grudadas nas pernas, bolsos ou colocadas para trás. Reduzindo a imagem corporal, seus gestos não contradizem a fala. É uma forma dura e repetitiva de falar, retrai o corpo e toques no próprio corpo. Coçar o nariz é um gesto característico durante o depoimento do caso Mônica Levinsky, do charutão. Vocês lembram disso, né, meus amores? O caso do charuto, né? Vocês um charuto é São charuto. Então olha lá. O ex-presidente norte-americano Bill Clinton tocou o próprio nariz mais de 25 vezes. Tá? 25 vezes. A postura do indivíduo que fala com a ver... falta com a verdade é assimétrica. Um dos seus ombros se levanta e se projeta levemente para frente. Então, cuidado quando aquele garotão achando que ele é gostosão, ele faz assim, olá, olá, gente, eu tô chegando para dar aula para vocês, né, tá escondendo um bando de coisas de vocês, né, olá, tudo bem, tananã, é tudo assimétrico, né, tá achando que é o gostosão e na realidade o corpo fala, ele corpo fala morto, é assimétrico. Então, dos seus ombros se levanta e projeta levemente para frente. Com o gesto, ele tenta transmitir descaso e pouca preocupação pelo que está dizendo. Mas na realidade, you are a liar. Olha lá, a diminuição da gesticulação. A técnica mais usada para detectar um mentiroso. É você se aproximar da pessoa diante de uma pergunta delicada. Quanto mais afastado, mais seguro ele vai sentir. Então você vai perguntar uma, uma coisinha delicada. Vamos lá. Você roubou meus dólares. Né? Vamos lá. Essa é a técnica mais... Vamos lá. Você roubou meus dólares. Você me traiu e você vai se aproximando. Vai se aproximando da pessoa. Então, chega. Roubou. Você furtou, né? Porque roubo é com mão armada. Psicóloga também é culto. Se aproxima. Quando você estiver se aproximando, a pessoa vai se distanciando de você. Ele vai ficando assim. Ele vai se sentir incomodado com as perguntas delicadas. Ah, então é isso que acontece. Nem os especialistas em segurança pública, nem os estudantes voluntários foram capazes de distinguir as afirmações verdadeiras das falsas mais do que 54% das vezes, um pouco acima do acaso. Em experimentos individuais, em que você pegou um mentiroso sozinho, a precisão oscilou de 31% a 73% e variou mais amplamente em estudos menores. Hoje eu posso falar para vocês. Eu sou ótima em pegar mentira, eu pego. Então essa é um pouquinho da experiência ali, tá gente, científica para vocês. Não tem nada a ver com o livro Corpo Fala, isso daqui foram vários artigos lidos para você detectar um mentiroso. E eu espero que tenha passado. Né? É, não é, não é furtar, né Ana? É, não é roubar, é com arma, furtar. Assim, ah, as pessoas falam tudo errado, viu? Aprendam aí também comigo, direito penal. Gente, vocês gostaram do nosso divã? Eu quero saber aí no chat se vocês gostaram. Porque senão a gente não aparece mais por aqui. Bye, bye! Eu vou embora e não volto nunca mais. Sim ou não! Tudo bem? Gostaram? Hã? Já, já, doutor. Pablo, vamos falar sobre transtorno borderline. Já, já te chamaram de borderline? Vamos ver se você tem esse transtorno. Vamos lá! Gostaram? Volto, Lulu! Volto, Luciane! Gente! O povo teve um barraco no chante, mas eles para. Parece aquela porrada ali de jogador de futebol no meio do estádio ou no show. Mas hoje foi bom, foi maravilhoso, meus amores. Gostaram? Gostaram? Semana que vem já temos temas tá? Dois temas, a gente vai falar de tag, provavelmente com o Dr. Pablo, e vamos falar sobre abuso. Vai ser uma live pesada, mas vai ser uma live muito boa para vocês. Sim, teremos o Pablo já já às 20 horas, tá? Falando isso, eu tô atrasada. Gente, um beijo para vocês, fiquem com Deus. Muito obrigada pela audiência de vocês aqui em primeiríssimo lugar no YouTube do Gran, nosso divã, como sempre. Eu amo estar aqui com vocês. Deixem seu like aqui, estavam poucos likes, seus likes, eu só quero ver se tem bastante like. Um beijo a todos. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe a todos. Tchau.